red shark glad to die for love. They delight in fighting duels, but I prefer a man who lives and gives expensive jewels. A kiss on the hand may be quite continental, but diamonds are and gives expensive jewels. A kiss on the hand, maybe. Agora ficar aqui a cantar tudo. Sobe essa letra, claro. E não sabes? Sabes? Claro que sei. Mas claro que vou baralhar. Não, isto é só uma brincadeira. Não, sabe, é brincadeira. Não é fácil. Eu estou nervosíssima. É Marilyn. Não é... É a Marilyn e é a Sílvia. É. A Marilyn, a maior estrela de Hollywood, a Sílvia, a maior estrela de Portugal. A maior estrela de Hollywood e acabou muito rápido, coitada, e mal, coitada. Ninguém merece. Não, ninguém merece. Nós vamos recordar um bocadinho dentro do possível. Eu vou tentar fazer o melhor, porque isto realmente é triste. Coitadinha da Marilyn. Mas pronto, para que é que se agarrou aos diamantes? É, os diamantes são os melhores amigos mesmo. Não, não, não são. Não são, porque isto são para as pichão. São de diamantes verdadeiros. Só que, sinceramente, eu sou alérgica a diamantes. Não posso usar. É horrível. Se quiseres, podes me dar, eu não me importo. Está bem. Já queres alérgica? Então, olha, espera só um bocadinho. A Silvia é linda. Pôr os cabelos em pé, a qualquer um. E ela que vai ser candidata a primeiro-ministro, não vai? Se soubesse a conversa que tivemos lanche. Ontem ao lanche com a Sílvia sobre política. Ai. There may come a time when the less needs a liar.